Essa é a Luli, a mais nova aluna do colégio. Vem aqui na frente se apresentar pra classe, Luli. Sabe aquele gelo no estômago que dá toda vez quando você tá lá no alto da montanha-russa, prestes a descer? Escola nova também me dá isso. Nossa, como você é metida, garota. Dê logo, filho, antes que eles cheguem. Se você quer algo bem feito, faça você mesma.